ria igual a uma hiena. E seus amigos virão a galope. Um inimigo foi eliminado. Espetando nos cogumelos, eu sempre me surpreendo. Segue! Eu adoro a fofura da dama nos meus pés. Segue! Hoje é outro dia de abrir um sol. Corra como uma besta, e você nunca sentirá os tornozelos. Os trabalhões ficariam muito pior. Você foi eliminado. Aquele corpo velho estava rangindo. O inimigo foi eliminado. Os observadores retornaram. Caso isso aconteça, você deve vir aqui imediatamente. Traga um exército. 10 exércitos. Jogue esses 5 observadores de volta ao abismo. O que mais machuca é a vida. Eu também posso ser. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Use bem esse presente. Eu não.
coisas mais estranhas. Para o alto! Neutralizado. Neutralizado. Você é o meu inimigo. O inimigo foi eliminado. De vez em nunca, é a minhoca que almoça o pássaro. Onde foi que eu deixei minhas raízes? Nada aqui além de nós, filetes de grama. Peguei. Quero molhar um pouco. O mundo foi eliminado. Você é o meu inimigo. Eu vou eliminar as únicas magias que eu preciso. Neutralizado. A floresta protege a todos nós. Nessa ponte. Ela durou dias. Muitos glacinatas morreram. Mas nós continuamos lutando. Escalamos as pilhas de corpos dos derrotados para atacar. Árvores adoram fazer cócegas nos galhos da sombra. O inimigo foi eliminado.